Bom, gente, nós estamos em mais um evento da APAS, Associação Paulista de Supermercados Regional Baixada Santista, e eu estou aqui com o diretor regional, Carlos Alberto Varandas, que apresentou uma campanha belíssima. Parabéns. As pessoas que estiveram aqui presentes hoje foram privilegiadas de obter tantas informações importantes e saber dessa iniciativa da APAS. Olha, parabéns. Eu queria que você contasse para eles. O slogan é: vamos tirar o planeta do sufoco. Bárbaro. Essa campanha teve início há 2 anos atrás. E a gente entendeu, os supermercadistas entenderam que não era mais possível essa poluição ambiental que a gente está vendo aí em todo o planeta. Então, baseado nisso, a gente resolveu se mobilizar, porque o que a gente entende, sacola plástica polui o ambiente. E a gente foi atrás de alguns dados, só para você ter ideia, aqui na Baixada Santista são consumidos 98 milhões de sacolas mês. Impressionante. Que representa 370 toneladas mês de lixo plástico, que é jogado na natureza. Então, você... E demora até 100 anos para... Não, demora 150 anos para se decompor. A primeira sacola que foi fabricada há 100 anos, ela está no meio ambiente ainda. Ainda está no meio ambiente. Então você veja a dimensão do problema. Eles mostraram aqui uma reportagem do Fantástico, onde a Patrícia Poeta falou sobre os resíduos aí do meio ambiente, né? Os prejuízos que causam esses resíduos. E vocês estão tomando uma iniciativa fantástica, brilhante. Agora, houve adesão, né, de todos os supermercadistas aqui da região? Veja bem, a campanha, graças a Deus, teve adesão de muitos supermercados, inclusive das grandes redes. E acredito que aqueles que não aderiram à campanha, com certeza, vão nos procurar para entrar nessa campanha, que eu entendo que vai ser uma campanha vitoriosa. Exatamente. Olha, para quem quiser mais informações, tem o site da campanha, tem também um blog para vocês irem acompanhando aí as ações, o que está acontecendo, tirarem suas dúvidas também, porque todo cidadão tem que contribuir. Olha, eu fiquei encantado, o secretário do Meio Ambiente, Fabião, está aí também emocionado com essa iniciativa. Conte conosco para a divulgação. Vamos fazer o seguinte, vamos ver agora o filme da campanha, depois nós continuamos daqui. Estamos sufocando o planeta. Cada sacola descartável demora anos para se decompor, agravando enchentes e poluindo cidades, além de causar enormes prejuízos ao meio ambiente. Só a Baixada Santista consome milhões de sacolas descartáveis por mês. Por isso, a partir de 25 de janeiro, os supermercados da Baixada Santista substituirão o uso de sacolas descartáveis por opções mais sustentáveis. Use embalagens reutilizáveis. Chega de sufocar o planeta. Uma campanha realizada pela APAS, Associação Paulista de Supermercados. Essa é uma das peças da campanha. Aliás, a agência matriz está de parabéns. Trabalho muito completo, brilhante. Eu quero o meu botão também, né? Eu quero agradecer a agência matriz que fez essa campanha. Ana Paula fez essa campanha praticamente em 20 dias. Muito rápido. Eu chamei ela um dia no meu escritório e falei: Ana Paula, eu preciso dessa campanha para ontem. E ela em 20 dias elaborou essa campanha e a gente está pondo ela hoje no ar. Eu tenho que agradecer toda a nossa diretoria, ao nosso presidente Galassi, que na sua gestão vem se empenhando nessa campanha. A toda a diretoria da APAS está de parabéns. O nosso diretor de sustentabilidade, o senhor João Sanzovo, que é o coordenador dessa campanha. Então, todos estão de parabéns. Nós, não só a nossa regional, como a nossa diretoria toda em São Paulo, que se movimentou em todo o estado para poder pôr essa belíssima campanha no ar. É isso aí. Agora, todos vocês aderindo a essa campanha. Dia 25 de janeiro de 2012, não teremos mais sacolas plásticas. Obrigado e parabéns. Obrigado, eu agradeço a sua presença. Olha, Omar Abdu Assaf, vice-presidente da APAS Regional Baixada Santista e também da Rede Litoral, vice-presidente da Rede Litoral. Iniciativa brilhante, né? Eu acho que houve adesão de todos os supermercadistas. Os que não aderiram até agora, depois dessa apresentação, com certeza vão aderir. E eu acho que a sociedade, através do nosso programa e dos colegas, vão ter acesso a essa campanha fantástica de conscientização
para a preservação do meio ambiente? Olha, é uma oportunidade única em que a iniciativa privada, o supermercadista, dão esse exemplo sem lei, porque todas as vezes que foi feita a lei, foi derrubada a lei por N organismos, entidades e empresas. E dessa vez, já funcionando há mais de um ano em outras cidades e hoje se estendendo para todo o estado de São Paulo, e a Baixada não poderia ficar fora disso, dá a sua contribuição, tirando a sacolinha depois do dia 25, porque realmente a gente tem consciência de que é um mal para a sociedade, a população também está consciente disso. Aqui na Baixada, principalmente, a gente vê milhares de vezes enchentes, bueiros entupidos, e a sacolinha é o grande vilão, nos lixões, na praia, porque todo o lixo que vem dos mangues acaba indo para o mar, contaminando tudo quanto é espécie marinha. Isso é um mal que tem causado um prejuízo muito grande, principalmente para o bolso da Baixada, porque é uma região turística, ela sofre muito com esse lixo. Dia 25 de janeiro de 2012, definitivamente não serão mais dadas as sacolas plásticas. Mas o supermercado já vem aí, paulatinamente, né, sugerindo aí uma sacola retornável, né, as caixas de papelão também. Nesse dia, nós vamos ofertar grande quantidade de caixas de papelão gratuitamente. Aquele que não trouxer vai ter a oportunidade de comprar tanto a sacola biodegradável, que não é a nossa intenção vendê-la, mas sim as reutilizáveis de tudo quanto é tipo de material, e às vezes feito por ONGs. Isso vai facilitar, porque eu sei que no primeiro momento pode ser criar algum obstáculo para o consumidor, mas com certeza o consumidor vai saber de que os preços vão ser reduzidos, porque esse custo não vai ter mais o supermercado com a sacolinha, que a cada ano vem aumentando o seu consumo. Milhões e milhões de toneladas vão sair do meio ambiente e essa contribuição vai ser muito grande. E o consumidor, eu tenho certeza, vai aderir, ele sabe da importância disso para o planeta e nós vamos dar essa contribuição com muito orgulho. Olha, o professor Fabião, secretário de Meio Ambiente, ele está muito feliz com essa iniciativa da APAS, né? Brilhante e com certeza vai trazer uma contribuição muito grande para o meio ambiente. Sem dúvida, o banimento da sacola plástica era um sonho dos ambientalistas, né? A gente no começo, há 10 anos, a gente falava na banalização. A sacola ela foi banalizada. A dona de casa, o cidadão que ele precisava descartar o seu resíduo, ele abriu uma gaveta embaixo da pia e tinha lá 20 sacolas, ainda tem 20 sacolas à disposição. Hoje, com essa diminuição de oferta, que os supermercados são os grandes fornecedores de sacola, a gente espera que o cidadão, ao separar, ao gerar o seu resíduo, ele separe o lixo orgânico, que é o lixo sujo, do lixo reciclável. Tampa de pizza, garrafas PET, para reciclagem. Então a gente está muito ansioso para que essa campanha no dia 25 de janeiro seja iniciada e a gente tenha um ano de acompanhamento para saber qual vai ser o comportamento do cidadão, das pessoas, da forma que elas vão fazer a destinação correta do resíduo. Então, o banimento da sacola, com todo respeito à indústria plástica pode realinhar, deve realinhar a sua fabricação produzindo sacolas reutilizáveis, onde o cidadão pode utilizar aquela sacola várias vezes e, ao final, que ela não tiver mais jeito, ela se torna um resíduo reciclável. Então hoje, o problema da sacolinha plástica é que ela não é reciclável, que ela acaba indo com o resíduo sólido urbano, o RSU, para os aterros. Então esse é o diferencial. A gente está muito animado com isso. Eu estou transbordando de alegria, você viu na minha fala aqui, em função desse setor que é importantíssimo, são eles que fornecem o alimento para a gente, e essa relação mudar, essa relação evoluir, eu acho que é uma ferramenta de educação ambiental. Exatamente. Vou até arriscar falar isso, João. Olha, ele aqui hoje, além de secretário do Meio Ambiente, ele fez o papel aqui de professor, deu uma aula para todos os presentes. Foi brilhante, como sempre, por isso que você está onde está. E é muito importante que outros segmentos da sociedade se aproximem da secretaria, como a APAS, né, o diretor regional Varandas. Agradeceu demais a contribuição do professor Fabião e toda a secretaria para que eles chegassem a esse ponto, né? No dia 25 de janeiro de 2012, vão banir
as sacolas plásticas e a contribuição para o meio ambiente vai ser enorme. Parabéns pela iniciativa e que todos vocês se aproximem desse cara aqui, professor Fábio, bom, secretário do meio ambiente, obrigado, que contribui João, demais com ideias brilhantes. Parabéns. Obrigado, João. Rogério Mioto é gerente de relações institucionais, onde está contemplada também a área de sustentabilidade, né, da APAS São Paulo. E ele estava contando que esse projeto se iniciou em Jundiaí, né, um projeto piloto que deu muito certo, né, e a partir daí vocês estão disseminando, aí, difundindo para todas as APAS. Exatamente. O projeto começou em Jundiaí, né, como você disse. Deu muito certo, tanto é que a população aprova e mais de 90% da população de Jundiaí acha que o projeto tem que ser disseminado para o estado inteiro e inclusive para todo o Brasil. Bom, e os impactos que isso vai gerar no segmento? Ou seja, só positivos? Só positivos. Hoje, por exemplo, o consumidor fala, eu vou deixar de ganhar a sacolinha. Isso não é verdade. Porque está incluso dentro do custo do supermercado, porque o supermercado não ganha a sacolinha do fornecedor. Ele paga por ela e esse custo é repassado para o consumidor. Exatamente. Olha, a APAS, eu já tive a oportunidade de participar de outras iniciativas, outros eventos. É uma associação muito forte, representativa, que ela dá total apoio, né, aos seus associados, atualizando aí seus associados com o que há de mais moderno no segmento, né? E no mundo como um todo. Parabéns aí pela iniciativa de vocês, pelo trabalho que vocês desenvolvem. Obrigado, agradeço a oportunidade de estar falando aí da campanha Vamos Tirar o Planeta do Sufoco e contamos com a Baixada Santista engajada na campanha.